Este é o Pedro, tem 23 anos, é de Moçambique e este ano vai finalmente conseguir fazer a sua viagem de sonho por África. Porquê? Porque usou o único cartão de descontos para planear a sua viagem que serve para todo o continente africano. O cartão Mais Jovem. Transportes até a África do Sul com descontos. Check. Entradas mais baratas em todos os museus da cidade do Cabo. Check. Vantagens nos seguros de viagem e de saúde. Check. Como podem ver, o Pedro ainda não começou a viajar, mas já está a poupar. Só precisou de apresentar o seu cartão Mais Jovem e os descontos foram imediatos. Tal como o Pedro, a Neuza e as amigas acreditaram que ia ser possível. E tu? Acredita em ti e começa já a poupar. Sabe mais em www.maisjovem.co.mz. Mais Jovem. Believe in yourself.